saudade curativa que isto tem. Tristeza. Isto era tão largo, agora é tão estreito. Ei. Tristeza. Eu acho que há para ver a largura antiga. Acho que sim, que há para ver. Lá atrás. É visível. Aqui nem por isso. Lá atrás é bem visível. Vê-se bem. Na largura que ela tinha. Bem abrido. Mal se ouve. Fazer figuras. Bom.